Que Deus abençoe muita luz para você do outro lado, muita força. Nós estamos no nosso quarto de guerra, como você pode ver. O quarto de guerra é aquele lugar que você pode reservar um minuto ou alguns minutos para Deus. O quarto de guerra é onde você pode se voltar para Deus. Porque a promessa é que quando eu me volto, preste atenção para Ele, então Ele se volta para mim. Eu queria, nesse programa que estamos realizando hoje, quinta-feira, falar com você que se encontra dentro de um presídio. Ou, de repente, a prisão que você se encontra tem sido entre quatro paredes. Para você que, ainda tendo muita fé, o processo, cada fase, tem sido muito difícil, tem sido muito complicado. É por isso que eu queria abrir os comentários para que você coloque aqui o nome para a oração. Não somente o seu nome, mas o nome de mais três pessoas. E não somente o nome, mas o teu sonho, os teus projetos, a tua dor, as tuas lágrimas. E daqui a pouco, às 6 horas da tarde, na viração do dia, porque justamente sempre 6 da tarde, porque às 6 horas da tarde, Deus visitava o homem. Eu não sei aonde você se encontra, mas eu tenho certeza que Deus, Ele vai te visitar hoje. Mas eu pensei muito e eu queria te entregar algo que Deus me entregou. Olha só o que diz o texto. 3 vezes fui açoitado com varas. O que que tem te açoitado? Doenças, dores, aflições, angústias, talvez os açoites que você tem tido, se chama depressão, ataque de ansiedade ou traumas do passado. Uma vez fui apedrejado. É outro tema que me marcou muito. Eu acredito que tem muita gente do outro lado do YouTube sendo apedrejado. Estão tentando denegrir a tua moral, o teu caráter. Estão apedrejando a tua empresa, a tua família. Pessoas que têm lançado pedras nos teus sonhos. Ou por algum erro que você tenha cometido, alguma falha, você olha e vê pessoas com pedras nas mãos. Porém, Jesus diz, aquele que não tiver pecado, lance a primeira pedra. Três vezes sofri o naufrágio. Agora eu quero falar com você que tem tido recaídas. Não somente
em doenças no casamento, mas dentro de você, você tem tido uma fé de altos e baixos. E uma noite e um dia passei no abismo. Palavras de Paulo. É por isso que eu queria que depois da oração você deixasse a sua curtida, o seu like, mas que você compartilhasse esse link com 3 pessoas. A sorte, a história, a vida de Jó mudou quando ele orou pelos seus 3 amigos. Agora que você já sabe o que fazer, prepare o seu copo com água, a foto, a peça de roupa. Feche os seus olhos, porque nós vamos entrar dentro do quarto de guerra, fraco, e vamos sair fortes, doentes, porém sairemos curados. Um casamento péssimo, um caos, destruído. Mas Deus vai enviar, realizar o impossível. Nosso Deus e nosso Pai, no nome do Senhor Jesus, eu te clamo, porque essa criatura já não tem quem clamar. Ela já não tem a quem chamar. Todos os recursos esgotaram. Portas fechadas e outras que não se abrem. Deus meu, o Senhor disse que quando nós clamamos, o Senhor atenta e ouve. Atenta. Ouça a dor, a súplica, o gemido. Meu Deus, faz o impossível por esse homem ou por essa mulher. Arranca, remova essa dor, essa doença. Traga cura, libertação de todas as aflições, traumas, angústias, medos. O Senhor é poderoso para livrar, então livra, arranca o peso, seca a lágrima. Aquele que estava no abismo, pensando na morte, de repente, até mesmo tentou. Meu Deus, abra portas, traz um milagre urgente, uma saída. Aquilo que a mão do homem não pode fazer, faz agora. Transforma esse casamento, transforma essa esposa, faz ela ser uma esposa sábia, um marido sábio. Estende a tua mão, meu Pai, para o filho, para a filha, para aquele que se encontra no hospital, numa clínica, e consagra esse copo com água. Eu abençoo em nome do Deus que é Pai, Filho, Espírito Santo. Respire fundo e beba dessa água, meu amigo e minha amiga. Paulo passou por tudo isso, mas virou a página, venceu. Seja forte, não quebre essa corrente, essa campanha. Começamos segunda-feira agora, terminaremos terça que vem. Entramos no quarto de guerra e só sairemos de lá com a mudança, com o milagre e com a resposta. Que Deus te abençoe poderosamente. Até amanhã.